Del vidente che remi, ma queda impressionando, metti in sicuro, con botame a disfrutare di Corsao alla bel canto. Tremendo presentazione, in maniera non si pensava, avevamo inventato Cosbon, da vai ting, Cosnan Great, e non sa salire di Cosbon, vai ting mas mio. Da visi avevamo inventato, mi che introduci Maritza Hakmat, mi ra che c'è una grave cosa che ho stata promessa in storia, mi eriti canta na televisione special pavo, va tende? Wow, disfruta di ce. Messa ta verdade da sia mita papia of mita canta de new day pero ha ah, un dia special dos mi di no la gami deleta e querido televidente nan nos colega nan pasote ultimo promeku a pasco anto mita contento tambe ku e accompagnamento nos sia accompagnamento awe ku signor Enrico. It's a jolly good time of the year. People somehow know it's the Christmas spirit they show. Sleigh bells in the snow. Everywhere you go, people having fun. Ooh, 'cause it's a jolly good time of the year. To me, ooh, you see, another year's gone by. New Year's almost here. Merry Christmas, all, and have a happy new year. It's a jolly good time of the year. A merry good time of the year, maestro. Another year's gone by. New Year's almost here. Merry Christmas, all, and have a happy new year. It's a jolly good time of the year. A wonderful time of the year. Holly, jolly, wonderful time of the year. It's a holly, jolly, wonderful time of the year. Oh, holly, jolly, wonderful time of the year. Oh, well, it's a holly, jolly, wonderful time of the year. Ooh, yeah, yeah. It's a holly, jolly, wonderful time of the year. Yes, thank you, maestro.
E nesse momento aqui, me quero introduzir também tremendo, pero tremendo cantante, anto esse é meu colega estima, Ewald H. Gomes! Thank you, love. Olha, me dá! Long lay the world
Te kumi ka ba? Kumi sakay aqui. Thank you so much. Hambo mahinta do de erko, kreitam. Nós também para colega também, great que você canta, um candica macha, né? Tipo, nós quisemos ela pinta com nós. Ah, muito bem, se acabou. Muito bem, se acabou. Duxi, dal bai. Thank you. Sa kolega Gisela Mitabisabo di La Noticia, o mesa to hopi talento nos ting aqui na CBA. Anto umbia mas mi kera invita Ewato. Mi kera invita Mayra Visa Donna, verdad? Ewald H. Gomez pa otro Holy Ghost Experience, H. Okay, alright. Welcome back. Wow, here we go. Alright. Silent night, oh.
Maestro também, Enrico, Enrique com Eubinio. Agora vem o homem mesmo, me vou. Sim, agora vem o homem mesmo, damas e cavalheiros. Hoje é o mês mestre bem chonang, então o mês a pipo tem seu fanático, anang também, que gosta, então pipo tem poporri, mas a doce mês, então nós está bem joinbo, pipo camina nos por. Bom, porque já tu sabe, nosso espanhol é pouquinho, não saiu, bebeu, ela bebeu, hobby eggnog. Anto, no llego hoy por la mañana, pero aquí, gordito. Bueno, para todos ustedes, unos aguinaldos, un popurrí de aguinaldo venezolano. A ver, mi maestro. Thank you.
Posso começar? Não sei a coisa de merca, não sei a coisa de rondo mundo, não sei a coisa de Venezuela, que sei, etc, etc, parte latina e Páscoa. Para começar, me tem quase um parte de people, English people, vou compreender? Sim, então esse aqui é um tradicional que nós estávamos lá, então com ele na Isla Riba, então esse aqui é outro cantica de Guavaveri. Sim, homenagem, homenagem, claro. Agora dá-me um pouquinho de calypso aí. Christmas morning and New Year's coming. Well, it's Christmas coming and New Year's morning. Why are you? Morning, morning, good morning. We wish you a Merry Christmas. Good morning.